noite eu queria chamar o Rav David Weidman para fazer uma pequena introdução do evento. Birshut Harav Agaon Harav Efraim Lanyado Shlita, o Grão Rabino Svaradi da cidade, Rabino desta casa, Birshut, e com ele o inclui todos os rabinos da cidade e kol echad kefi kvodo umaalato. Birshut Harav Grossman Shlita, Birshut Harav Pinchasi Shlita, e incluído bichlalam kol rabanim shebao michutz laaretz, meeretz hakodesh, Shlita, kol echad kefi kvodo umaalato. Birshut a família Dayan, Baalei Asimcha, e principalmente Roni Dayan, Hashem Aleihem Yichyu. Literalmente, eu acho que hoje à noite podemos fazer aqui Shehriyanu. Isto é uma novidade. Balabait, empreendedor, empresário sucedido, termina o chás com uma perseverança inacreditável, todo dia pouquinho, com Yigia Rabá, para chegar ao dia de hoje e fazer este Siyum festivo, do qual ele nos, na verdade, beneficia. Muito obrigado, isto é um momento especial, e nós abençoamos o Rony e toda a sua família, que se cumpre com ele as palavras que a gente fala todo dia, Lilmod ulelamed, lishmor ulekayem velaasot. E principalmente as palavras do Siyum, Shelotamush a Torah azot mipicha, mipizaracha, mipizerazaracha ad olam. Que a Torah não parte da sua família eternamente e perpetuamente. Eu estava comentando antes com os rabinos, uma noite como este. Siyum como este vale mais que muitos discursos de rabinos. A gente fala que estuda a Torá, é importante a Torá, que em Chayeno, Vorech Yameno, Vagita Ba, Yoman Valaila, tudo isso falamos. Mas aqui nós temos a educação via o exemplo, literalmente, dogma e shit. Isto é possível, só querer. Ein davar omed bifnei haratzon. Se alguém quer, com perseverança, com uma kviyut itim la Torá, chega e consegue. Isto é uma lição enorme para todos nós e não tem mais desculpa. Morai e Rabotai, a Torá não é apenas elixir de vida. Hoje em dia, com a confusão que tem no mundo, é literalmente uma bússola. O que cada de nós precisa? Uma bússola que te dá valores, preceitos, moral, saber o que pode e o que não pode, a sur va mutar, a pasul va kasher. A Torá nos orienta. Podemos se perder hoje no mar turbulente que tem lá fora. Gostaria neste momento, rapidamente, já que estou vendo tantos jovens e tantos candidatos ao estudo diário, lembrar a vocês, porque se falamos da Torá é a noite inteira, mas talvez alguns pontos importantes, quais são as vantagens do estudo diário da Torá. Primeira coisa, a Torá, os nossos sábios nos dizem, é a sabedoria e a vontade divina. Chochmato uretzono shel HaKadosh Baruch Hu. Literalmente, Borei Olam nos dá uma permissão de absorver pouco da sua sabedoria. Nós, seres humanos de carne e ossos, podemos absorver isto, inacreditável, presente. A segunda coisa, a Torá nos refina, nos enobrece. Ratzá, Kadosh Baruch Hu, zakot et Israel. Zach significa mais refinado. A Torá, diz os nossos sábios, magna, ela protege, literalmente nos protege de uma série de coisas. Depois, a Torá também nos diz aos nossos sábios, ela é o antídoto para o Yetzer Hara. Quando o Yetzer Hara surge, Moshe le Bet HaMidrash. Você vai para o Bet HaMidrash, estuda, recebe força, uma poção mágica para vencer a luta interna. A Torá permite o mundo ser melhor. O Zohar diz, Kutshabrichu istakel boraita ubara alma, barnash
quando um homem, na verdade, mishtad el boraita, ele estuda a Torá, mekayem alma, literalmente, im lo briti yomam valaila. E a última coisa, olha bem a linguagem do Zohar, por favor, presta atenção a esta linguagem. Kad barnash asik boraita, quando um judeu estuda a Torá, kut shabrich kaim be, Deus está ao seu lado, tzaite lekale, escuta a voz dele, ve ishtesiv mitlat dinai, salva ele de tantas adversidades. Extraordinária, a Torá salva, protege, refina. Quem de nós não precisa disto? Quem pode se ausentar disto? Mas precisa de perseverança. Tem que ser com esforço, com disciplina, todo dia se esforçando. O grande mestre de Kotz, que uma vez fez uma pergunta boa em hebraico, quando se fez, alguém é muito sábio em Torá e conhece o Shas, a gente fala Milá Krisó Beshas Ubeposkim. Ele encheu a barriga com Shas, com todo o Talmud e com os legisladores. Pergunta ao Rebbe de Kotz por que ele encheu a barriga. Ele encheu a cabeça. Milá Roshó, o que é a barriga? Diz o Kotz que Rabotai, a barriga, todo dia a gente enche ela com comida. E o próximo dia temos fome de novo. A mesma coisa. Quando se estuda a Torá diariamente, o próximo dia temos de novo fome. A gente estuda de novo. E cada vez, quanto mais estudamos, mais enxergamos que faz. A gente sabe pouco e queremos mais. Meus amigos, eu gostaria, neste momento, passar uma pequena mensagem para a família Dayan, que me permite. A Gemara nos diz que quando Jerusalém foi destruída pelos romanos, incendiaram o templo e também martirizaram grandes sábios nossos. Pegaram Rabbi Hanina ben Tradion e queimaram ele na praça pública. Ele tinha um Sefer Torah nos braços e incendiaram ele. Os alunos que estavam vendo perguntaram, Mataroé, perguntaram para o mestre, o que está sentindo, o que está vendo? Ele respondeu, Gvilin nisrafim veotiot porchot. Eu estou vendo pergaminhos queimando, mas as letras voando. As letras estão saindo de Israel, voando para a Babilônia, para outro lugar. A Torá nunca para. Sai de um lugar, vai para outro lugar. 1947, em dezembro, em Alepo, incendiaram as sinagogas. A famosa partilha das Nações Unidas, naquela noite queimaram 40 Sefer Torah. É conhecida a saga da vossa família, Dayan, que vocês salvaram 7 Sefer Torah. Avós, tios, tias, a história é conhecida, estes 7 Sefer Torah estão aqui conosco. Relíquias antigas preciosas. Mas alguém poderia errar e pensar que a família Dayan somente salvou a Torá Shebichtav, a Torá escrita. Hoje à noite, este siyum aqui, Roni, está mostrando que vocês também recuperaram a Torá Shebalpé, a lei oral, o Talmud, a Mishnah, a Gemara. Isso se recuperou, as cinzas da Alepo estão renascendo aqui, Rabotai. Inacreditável. Este siyum demonstra isto. Tantos jovens, de repente, estudando cada noite, Bet Midrash cheio, aqui tem vários estudos de Idafa Yomi, de Amuda Yomi, de Mishnabura Yomi, Lashonara Yomi, Rambam, tudo que vocês podem escolher. Centenas, literalmente. Isto podemos dizer, um novo pshat, uma nova interpretação em otiot porchot. Porchot em hebraico é voar, mas nem poreach em hebraico vem da palavra perach. Perach é uma flor. Estas letras que saíram das cinzas do incêndio em 47, hoje estão florescendo. Hoje está florindo, hoje está frutiferando aqui de novo, está desabrochando, inacreditável, porchot de novo, um renascimento. E a noite de hoje é um grande exemplo para nós, jovens, não hesitem, todos, balabatim, empresários, empreendedores, entra nos estudos de Torá, vocês vão ver quanto bem faz,
não somente para sua alma, mas literalmente para sua vida e para sua família. Parabéns para todos. Queremos abençoar a todos presentes. Que se cumpra as palavras do final do Shas. Hashem ozla moyiten en ozla Torah. Hashem yevarech et amo bashalom. Que tenha paz e harmonia. Todos felicidades, se Deus quiser. E o mais rápido, Biyad Goel Tzedek, Mashiach Tzidkenu, Bimera Biyamenu. Amém. Queria chamar o Rabino Shmuel Pinchasi Shlita. O meu rabino pessoal de Eretz Israel, que veio especialmente para essa noite. Ele veio aqui passar apenas um dia. Espero que vocês aproveitem bastante das palavras deles. Bershut kvod rabanim geonim shlita kol echad lifi kvodo umalato. Bershut mishpacha Dayan haikara. Achai v'reai kal kadosh v'yakar. ואחרון אחרון חביב, החתן, חתן התורה שלנו, הרב רוני. ידועה הגמרא במסכת ברכות, הגמרא מספרת על פפוס בן יהודה, שהוא נקלע ונעצר ביחד עם רבי עקיבא. אומר פפוס בן יהודה לרבי עקיבא, אשריך רבי עקיבא שנתפסת על דברי תורה. אוי לו לפפוס שנתפס על דברים בטלים. מוריי ורבותיי, מי זה היה פפוס בן יהודה? הגמרא במסכת תענית מספרת שטוריאנוס, אחד מהרומאים שהקיסרות שמה אותו להיות מושל בארץ ישראל, מצא שבת אחת, ויש אומרים ביתו שלו, עלילות דם שרצחו אותה. ותמיד אצבע מאשימה מופנית ליהודים, והיה גזרת שמד. באו שני אחים, פפוס ולוליאנוס, והם אמרו, אנחנו מקבלים על עצמנו להיות קורבן ציבור. אנחנו מוכנים לקבל את האשמה ולמות כדי שלא יהיה גזרת שמד, אבדון של קהל עם ישראל. ומוריי ורבותיי, הגמרא אומרת שהם הוצאו להורג, ואומרת הגמרא שאין כל בריאה יכולה לעמוד במחיצתן של האחים האלה בגן עדן. אז השאלה היא, זה דברים בטלים? איך פפוס בן יהודה יכול לבוא ולומר שאוי לו לפפוס שנתפס על דברים בטלים? זה דברים בטלים? אם אין כל בריאה יכולה לעמוד במחיצתן של אותם אחים, אז איזה דברים בטלים מדובר פה? אבל כדי אולי להעצים את השאלה, יש פרקי דרבי אבות, בפרק ממא, שם כתוב שרבי שמעון בר יוחאי הלך לבית חולים, מושב זקנים, מעון הורים, לבקר חולים, וראה איזה יהודי שהוא חס ושלום, הוא אומר דברי כפירה בגלל שהוא היה חולה מאוד. הוא מתיח דברים כלפי מעלה. אמר לו, ריקה, סליחה, עד שאתה אומר דברים לא נכונים כלפי שמיה, תבקש רחמים. אותו זקן, אותו חולה, אותו מסכן, הוא אמר, יהי רצון שהחולי הזה יעבור לרבי שמעון בר יוחאי. רבי שמעון בר יוחאי הבין את מצוקתו של אותו חולה, והוא לא אישים, כי אדם לא נתפס בשעת צערו, לא עלינו, אבל רבי שמעון בר יוחאי אמר, מגיע לרבי שמעון בר יוחאי, הכללה הזאת חלילה מגיעה לו. למה? כי עזבתי דברי תורה ואני עוסק בדברים בטלים. מוריי ורבותיי, זה דברים בטלים? אדם שהוא הולך לבקר חולה, הוא היה תלמידו של רבי עקיבא, רבי שמעון בר יוחאי, הוא קיבל מרבו הגדול רבי עקיבא, שמי שיכול לבקר חולה ולא מבקר, כאילו שופך דמים.
זה הצלה נפשות. אלו דברים שאדם עושה, אוכל פירותיהם בעולם הזה, והקרן קיימת לעולם הבא. ואחד מהם זה ביקור חולים. אז למה זה דברים בטלים? מכאן, אחיי ורעיי, יסוד מוסד, מסר ומוסר עצום. אדם יכול לעשות מצוות, אדם יכול לקיים מצוות תפילין, נניח תפילין, ציצית, גמילות חסדים, צדקה, הכל טוב ויפה והכל חייבים, אבל שום דבר בעולם לא עומד מול לימוד תורה. הכל ביחס ללימוד תורה זה דברים בטלים. נורא והיום, הצלת נפשות, אבל זה גמרא מפורשת, הגמרא אומרת במסכת מגילה, גדול לימוד תורה יותר מהצלת נפשות. רצוי לרוב אחיו, אצל מרדכי כתוב רצוי לרוב אחיו, אבל לא לכל אחיו. אבל מרדכי הצדיק הציל את עם ישראל להשמיד, להרוג ולאבד חס ושלום. אבל יחסית ללימוד תורה, אין דבר שישווה לו, אין דבר שידמה לו מול התורה. התורה היא, הילד יאבים ויעלת חן, דדיה ירבוך בכל עת, באהבתה תשגה תמיד, עד כדי שהקדוש ברוך הוא אומר, הלוואי אותי עזבו ותורתי שמרו. זה האור שבתורה, זה קיום העולם. זהו בעצם למעשה הביטוח, זה פוליסת ביטוח לקיומו של עם ישראל. ואני רוצה לסיים במאמר חז"ל. חז"ל אומרים יש שתי נרות. יש נרו של הקדוש ברוך הוא ויש את הנר שלנו. מה זה הנר של הקדוש ברוך הוא? כי נר מצווה ותורה אור. ומה זה הנר שלנו? נר השם נשמת אדם. הנר שלנו בידיו של הקדוש ברוך הוא. אומר הקדוש ברוך הוא, נרי התורה שלי בידכם ונרכם בידי. בידך הפקיד רוחי. אז אומר הקדוש ברוך הוא, נרי בידכם ונרכם בידי. שמור על נרי, אשמור על נרך. זה היחס גומלין, מוריי ורבותיי. זה הקנטרק והחוזה בינינו לבין אבינו שבשמיים. אתה שומר תורה, אני לא ינום ולא ישן, שומר ישראל. זאת התורה. אני חושב שרוני היקר מחייב עשירים, אנשים עסוקים, אנשים חסרי פנאי. הגמרא אומרת ביומה, רבי אליעזר בן חרסום מחייב, הוא היה עסוק מאוד, הרבה הרבה נכסים, הרבה הרבה כפרים, אבל הוא היה דוחק את הכל ולומד. רוני מחייב, מוריי ורבותיי, ואני חושב שהרבה מאוד נזקף בזכות אשתו. אשתו היקרה, ג'וליה, שבאמת תומכת, מסייעת, עוזרת, הנה נשה במייקה זכיין, באקראיו בנייו ובאתנויה גבריו. יהי רצון שזכות התורה תגן על המשפחה היקרה, על הקהילה היקרה, ויתקיים אורך ימים בימינה, בשמאלה, אושר וכבוד, אמן ואמן. Queria chamar para uma pequena mensagem Rabino Yitzhak Shlem, que também veio especialmente para esse evento do Panamá. Rabino com o qual eu comecei há 18 anos atrás, um pouco mais que 18 anos atrás, esse meu estudo, e que a ele eu devo muito por ter pavimentado essa estrada. Por favor, Rabino. Bishut Rabbanim, Rav Laniado, Rav Weitman, Rav Cohen, Rabbanim Hashuvim Meretz Israel, queridos Sasson, Clery, irmãos, família Dayan, queridos amigos, querida Keilah Kedoshá, Kvoda Rav Dishi, estamos num momento, acho histórico, aqui na nossa Keilah e na nossa cidade, no Yeshuv,
E se a gente puder resumir esses 18 anos, quem lembra do início dessa estrada, como Rony Hashem Ishmerov Vehayov falou, não foi fácil. Cada jovem aqui nessa Keilah Kedoshá, que até então não tinha tido contato com a Torá do jeito que começou. E eu digo, o prazer de viver com a Torá, mamash. Acho que o Rony, ele representa o que a turma toda, muitos aqui presentes, que vieram prestigiar esse evento, vivem cada dia a alegria de ser Yehudi com a Torá e as mitzvot presentes em cada instante. Eu quero deixar uma breve mensagem da importância do que eu estudo da Torá. Como já mencionaram os Rabanim Shlita, Hafetz Haim, no seu livro Avat Chesed, ele diz que existem quatro categorias de pobreza. Existe a pessoa pobre, que não tem com que comer. Precisa de ajuda monetária. Precisa de dinheiro para chegar no final do mês. E uma tremenda mitzvah ajudar e apoiar pessoas assim necessitadas. Esse é o chesed. Existem pessoas na segunda categoria, diz o Hafetz Haim, que têm a necessidade de uma ajuda física. A pobreza é de saúde. Pessoas que precisam de apoio, que precisam refuar, receber a cura, assistência médica, precisam eles, o físico deles, uma ajuda para poder levar o seu dia a dia. Existe uma terceira categoria, daqueles que têm como terminar o mês, têm a saúde, mas não têm como educar os filhos no caminho de Torá e Mitzvot. Não têm os meios. E também uma tremenda mitzvah, o chesed, de apoiar essas famílias para poder dar a seus filhos a oportunidade de educá-los em Torá e Mitzvot. Mas diz o Hafetz Haim, tem uma quarta categoria, e esse é o mais pobre dos pobres que a gente conhece. É aquele Yehudi que não tem Torá. En ani ela bedat. Cita o Hafetz Haim, aquele Yehudi que tem a fortuna, tem a saúde, tem os meios, mas não tem o conhecimento da Torá. Essa pessoa é o mais pobre de todos os pobres que a gente conhece. E no momento que a Kadosh Baruch Hu entregou a Torá para Am Israel, em Har Sinai, Hashem nos deu a liberdade. Hashem nos curou fisicamente, não tinha doentes. Todo mundo que chegou em Har Sinai chegou com 100% de saúde. Hashem nos deu a fortuna do mundo nas nossas mãos. Tudo que a gente tirou do Egito era a fortuna do mundo. Tínhamos dinheiro, liberdade e saúde. Mas faltava o principal. Hashem nos deu o mais precioso de todos os tesouros que uma pessoa pode receber: a sua educação, a sua formação, a Torá. E Hashem nos deu em Har Sinai a dignidade e a felicidade de ter Torá e Mitzvot. E Kahal Kadosh,
Diz o pasuk, quando a gente abre o Echal, Ata horeta ladat ki Hashem hu Elohim, bashamayim mimal ve'al aretz mitachat en od. A gente viu, não escutou. Vimos com nossos olhos que essa criação, esse mundo, tem uma matéria-prima da qual se alimenta. E o alimento desse mundo, diz o Hafetz Haim, a matéria-prima com a qual o mundo existe e se sustenta é Torá e Chesed. Que Hashem o Elohim en od significa, nós vimos que o mundo depende de uma alimentação constante, de uma energia que alimenta cada partícula desse universo. Essa energia está na Torá. Não tem outro material, não tem outro combustível que alimenta essa criação a não ser a Torá. E o segundo alimento, diz o Hafetz Haim, é o Chesed. A Kadosh Baruch Hu alimenta essa criação Bechesed, por bondade, beneficência. Kal Kadosh, nosso querido Hatan de hoje, desse Yom HaTavá de Rabbanan, essa festa que a cidade está festejando nessa noite, ele tem o mérito da Torá, ele tem a Torá do Chesed. Rony não somente sobre o dia a dia dele alimentá-lo com Torá e Mitzvot e beneficência, como também ele levantou instituições que possam brindar aqueles que não têm ou não tiveram oportunidade de conhecer a Torá, tanto homens como mulheres, jovens, no início do caminho deles. Esse Chesed Roni que você está fazendo, que você vem fazendo, essa Ashpa'a, essa influência desde o primeiro dia no grupo, de sua brilhante participação no Shiurim, no estudo da Torá, e de como fazer tanta bondade para os demais, está brilhantando esse evento do Siyum HaShas. Quero realmente parabenizar e pedir a Boré Olam que a Kadosh Baruch Hu lhe dê 101 Siyumim de Shas. Me'avechat pe'amim, be'ezrat Hashem, bibriut, benachat, besimchat chaim, kol parnasa be'shefa, e continue espalhando essa luz da Torá dentro de seu lar com sua querida esposa e filhos. Hashem Ishmerem Veyachayem, que como já mencionaram, tem tanto zehut quanto você nessa empreitada. Com seus queridos pais, Hashem Ishmerem Veyachayem, que dê longa vida para eles. Chaim Tovim Varuchim Lavodatoit Barach, seus queridos irmãos, cunhados, Kadosh Baruch Hu dê todas as brachot da Torá e Be'ezrat Hashem para toda a Keilah Kedoshá, que esta simcha da Torá traga muitas semachot, muitas alegrias, sucesso, sempre no caminho Torá e Mitzvot. E não quero deixar de mencionar alguém que foi também partícipe de todo esse projeto que houve aqui na Bet Yaakov faz mais de 20 anos. O senhor Albert Dayan, Abraham Dayan, Zichrono Livracha, que tanto apoiou com tanta alma, com tanta vontade, cada passo para que os jovens nessa Keilah Kedoshá Bet Yaakov cheguem nesse dia de hoje, como estão crescendo em Torah e Mitzvot, tendo frutos, o nome do senhor Abraham Dayan, Zichrono Tzadik Livracha, será sempre lembrado letová. Kadosh Baruch Hu tenha no Gan Eden a Elion, tenha Nishmato Trura Bitzrora Chaim, amém.
שיבדלו לחיים טובים para todos, תזכו לשנים רבות, נעימות וטובות, חזק וברוך. מי שלא מבין פורטוגזית, נקליט הכל ונתארגן בעזרת השם ונשלח לכולם. כבוד הרבנים dessa cidade, כבוד הרבנים de Eretz Israel, Rav Pinchasi, Rav Grossman Shlita, meus queridos amigos Moravia Rabotai, Rav Meir Tawil Shlita, eu mencionei há pouco que o Rav Shrem pavimentou a estrada onde eu percorro, e o Rav Meir Tawil é a própria estrada que eu percorro, onde eu mando para ele 2-3 perguntas por dia do meu estudo, e a pergunta realmente vem em poucos minutos, de um jeito que não poderia ser mais claro. Eu fico muito emocionado de ver tantos amigos aqui, amigos que faz tempo que eu não vejo, e principalmente, eu já tive muitos amigos, muitos deles foram morar fora do Brasil, e hoje todos eles vieram, todos os meus amigos que moram no exterior vieram para cá, amigos esses que não se viam entre eles faz muito tempo. Baruch Hashem, essa é uma oportunidade de Torá, de se rever, de se reencontrar. Não podia ser uma coisa mais bonita. Hoje eu aprendo com vocês, tanto os meus amigos de fora, quanto os meus amigos do Brasil, meu sogro Daniel, o Isaac, todos os meus amigos, eu queria falar o nome de cada um, mas achei que seria muito, não vou falar. Hoje eu aprendo com todos vocês o que é amizade verdadeira e o que é que eu vou dar Torá, o que vocês todos fazem para chegar, para festejar o que eu vou dar Torá e o Siyum Talmud Bavli que a gente está fazendo hoje. Esse estudo começou faz 18 anos e quando eu falo para os convidados, eles me perguntam quantos anos? Eu falo 18 anos. 18 anos é um número simbólico, obviamente, quer dizer vida, quer dizer chai. E eu vejo na expressão da pessoa uma expressão de espanto. 18 anos é muito tempo. Realmente, 18 anos é muito tempo. Eu posso falar que para mim não foi o suficiente para estudar direito. Eu estudei do jeito que eu consegui estudar. E o espanto pode ser por dois motivos. Pode ser, uau, né, tem gente que faz o Daf Yomi, que faz em 7 anos e meio. Tem gente que faz em 15 anos, talvez a Mudo Yomi. Tem gente que faz em 3 anos. E o espanto pode ser, talvez, você estudou mais profundo que um Daf Yomi. Ou talvez o contrário, você ainda não tem a capacidade para fazer mais rápido. E a verdade é que a resposta para isso não é isso que interessa hoje. Eu tenho certeza que muitos daqui, mesmo dos comerciantes, dos trabalhadores, não apenas dos rabinos, já fizeram isso melhor do que eu. Mas a questão principal é que se a gente tem dois ingredientes, um que se chama kiviot, kiviot significa constância, colocar na nossa rotina o estudo de Torá, todos os dias, e o segundo ingrediente é insistência, perseverança, de não desistir, com esses dois ingredientes, eu posso hoje testemunhar para vocês que a gente consegue chegar em qualquer lugar, não importa aonde começamos, não importa o nível de dificuldade, a gente consegue chegar em qualquer lugar.
É muito desafiante estudar Guimarã. Para quem, como eu, não tinha nenhum conhecimento de Guimarã, é um desafio. É tudo o contrário do que a gente busca hoje em dia, que são respostas rápidas, pouca leitura, muitos vídeos, inteligências artificiais, vídeos, multimídia. Não tem nada disso na Guimarã. É um texto em aramaico que se estuda faz entre 1000 e 2000 anos. E o pior é que quando a gente começa a estudar, a gente não entende por que que a gente está estudando aquilo. São assuntos que muitas vezes não fazem parte da nossa vida. Mas, como os rabinos falaram aqui, o estudo do Talmud é a coisa mais importante que existe. E se a gente for pensar, fora do estudo de Torá, será que o resto realmente faz sentido? Porque se eu não for estudar, eu vou fazer o quê? Eu vou trabalhar? Vou trabalhar o quanto? Se eu vou trabalhar, talvez eu vou ganhar, talvez eu vou perder. Ou talvez foi um esforço que não deu nem mais e nem menos. E mesmo que eu ganhar, e se eu já tenho o que eu preciso, eu vou fazer o quê agora com o resto? Acumular? Se a gente for se perguntar, ninguém vai ter a resposta. Para que acumular dinheiro? Mas a Torá não é assim. A Torá é um esforço que não é dúvida, é sempre lucro. A Torá, mesmo que a gente não entenda imediatamente para que que serve, a gente tem que saber que a gente está quando está estudando Torá, a gente está mexendo com assuntos extremamente sagrados, extremamente importantes. A gente está literalmente tendo um gostinho do Har Sinai, aquele monte enorme, aquele monte tremendo, ardendo de fogo e trovões e barulhos e coisas que não dá nem para imaginar, tão forte que as pessoas não conseguiam nem sobreviver. Quando a gente estuda a Torá, a gente está mexendo com coisa realmente muito, muito importante. E de fato, quando a gente estuda o Talmud, a gente logo chega à conclusão de uma coisa. Em todas as Masechtot, todos os livros, não existe uma situação na vida que a gente pode passar de manhã até de noite, mesmo na hora de dormir. Em 365 dias no ano, em todos os anos da nossa vida, qualquer situação que a gente possa passar está sendo discutida na Gemará e no Talmud. Tudo está lá. Mesmo as situações mais absurdas, que a gente nem imagina que possa acontecer, está lá no Talmud. E por que isso? Porque Deus, quando criou o mundo, está escrito que ele olhou na Torá e criou o mundo. Quer dizer que a nossa existência, o mundo, é uma consequência da Torá. E é nisso que a gente está mexendo. Então, se a gente quer ter sucesso nessa empreitada, que sim, constrói a pessoa, sim, constrói a maneira da pessoa raciocinar, não só nas horas de Torá, mas para qualquer atividade da vida, inclusive no trabalho, na família, a gente precisa de kviut, a gente precisa de persistência. E vamos embarcar nessa, mesmo ainda não estando convencidos. Porque isso faz parte do teste. Mesmo que a gente não está totalmente convencido, vamos embarcar. Porque a gente realmente está mexendo com o que tem mais importante em toda a criação. A gente está mexendo com algo
que é eterno, literalmente eterno, que sempre foi e sempre será. A gente está estudando o mesmo texto que se estudou há mais de 1.500 anos atrás. Exatamente o mesmo texto. E eu dou uma dica. Muitas vezes, quando eu estou em viagem em família, a gente faz alguma atividade de aventura, e eu fico pensando, será que eu vou? Será que eu pulo nessa corda? Será que eu entro nessa caverna? E a resposta dos meus filhos é, só vai. Só vai, assim que se fala hoje em dia, só vai. Na hora de estudar a Torá, se a gente ficar perguntando muito por quê, por quê, por quê, não tem nada que você vai fazer melhor do que isso. Só vai, e com o tempo você vai ver as maravilhas realmente que você está fazendo. Eu passei 18 anos e mais alguns anos antes disso. E hoje eu me sinto uma pessoa, eu não sou um Talmid Raham, mas eu me sinto uma pessoa Shalem, uma pessoa que eu estou feliz comigo mesmo, da maneira que eu estou usando o meu tempo. E se eu não fizesse isso, todo mundo sabe, todo mundo que tem um pouquinho mais de idade, pelo menos da minha idade para cima, já sabe e já entende que a vida ela passa muito rápido. Ela passa rápido como um filme de cinema. Exatamente assim. Quem é jovem ainda não entende, mas os anos vão passando. Tem gente que conta os anos de Copa do Mundo em Copa do Mundo. E se a gente não fizer isso, a gente corre o risco realmente de não ter nada de muito significante. Pior ainda, eu teria visto o Brasil ser desclassificado nas quartas de finais 4 vezes, e era isso que teria acontecido. Mas não, com um pouquinho de kvyut, um pouquinho de colocar isso na minha rotina, hoje eu sou uma outra pessoa, Baruch Hashem. Como o Rabino Shrem falou, faz 18 anos atrás, 20 anos atrás, as coisas eram mais difíceis do que hoje em dia. Como eu mencionei, eu não entendia Lashon HaKodesh, não sabia hebraico, quanto menos aramaico. Hoje eu sei uma grande parte de hebraico, um pouco de aramaico também. E naquela época, existia shiurim, alguns shiurim nessa sinagoga, onde a gente rezava. Ainda não era uma coisa comum vir rezar na sinagoga todos os dias, eram poucas pessoas que vinham. E eu, quando eu voltei do meu ano em Israel, que não era um ano religioso também, eu decidi que eu ia vir todo dia para a sinagoga. E eu decidi que minha vida deveria ter alguma coisa de substancial e de um grande significado, e eu sabia que aqui é que eu ia encontrar. Vou exemplificar um pouco como que era. Eu queria aprender hebraico, e o meu amigo Rav Braha, ele me falou, você quer aprender hebraico, pega Mishnayot e um dicionário. Mishnah com Kehat, e pega um dicionário, e vê palavra por palavra. No final eu aprendi hebraico, mas eu também acabei ganhando Torá, melhor ainda. E a situação era assim, era estranho alguém sentar e estudar sozinho. Então eu ficava numa salinha e ficava com vergonha que alguém entrasse nessa salinha vendo alguém estudando sozinho. E assim também era na minha casa. Uma vez, alguém entrou na salinha aqui da sinagoga, isso era já depois da tefilá, talvez uma hora depois da tefilá de Shachrit, e desligou a luz, simplesmente falou, a gente está aqui em racionamento de energia, não podemos gastar muita luz agora. Tá bom? O Hashem hoje é diferente, hoje se investe muito nos jovens, shiurim vocês têm, agora a persistência e a rotina, isso só depende de vocês. Me refiro, obviamente, aos jovens e também aos adultos. Então, são vários sentimentos que passam para mim hoje.
Óbvio que é um grande sentimento de realização, porém, obviamente, não é de uma conclusão, mesmo que são 18 anos, eu não sei nem se alguém aqui já participou de um evento de conclusão de alguma coisa de 18 anos, mas o meu sentimento não é de conclusão, é mais de início do que de conclusão. Mas tem um sentimento em particular que eu queria dividir com vocês. Certa vez, eu estava... Quando eu vou para Israel, eu gosto muito de rezar no Kotel HaMaravi, de manhã, e ficar lá sentado, estudar um pouquinho, sozinho, lá na parte de dentro, no verão, é muito quente. Eu fico lá na parte de dentro. E é uma coisa muito interessante ficar lá. Porque nessa hora... Passa pelo Kotel HaMaravi, em Jerusalém, todo tipo de gente possível e imaginável. Tanto Yehudi, tanto judeu, quanto não judeu. Dentre os judeus, a gente tem o de rabo de cavalo, o de kipá de papel, a gente tem os Hassidim, temos crianças, crianças bem pequenas, até idosos. E vai passando todo tipo de gente. E dos goim também. Asiáticos, europeus, brancos, negros. As mulheres estão do outro lado. Mas realmente é muito diverso. E é muito interessante ver tudo isso. E uma vez veio um goi para mim. Eu estava estudando lá no fundo. E um goi se aproximou de mim. Eu falei, perguntei, o que será que ele vai querer de mim, né? É dinheiro? Um goi não vai pedir dinheiro aqui. Ele chegou para mim e falou: muito obrigado. Muito obrigado por quê? Eu respondi: muito obrigado que vocês deixam a gente entrar nesse lugar sagrado. Tá bom? Ok? De nada. Esse homem foi embora. E depois eu perguntei para mim: por que ele está falando obrigado para mim? Eu não sou anfitrião aqui. Eu também sou visita. Nem mesmo passaporte israelense eu tenho. Por que ele me levou como dono da casa aqui? Então me veio uma alegria muito grande. E esse é o principal sentimento que eu tenho, é o sentimento de pertencimento. Quer dizer, sim, eu faço parte. Sim, eu faço parte de Am Israel. Mais do que isso, eu faço parte das pessoas que estudam Torá. A gente fala na Midah de Shabbat, todo Shabbat, Sim Chelkenu Betoraterra. Todo mundo fala isso, todo mundo conhece essa reza. Sim Chelkenu Betoraterra. Hashem, por favor, me coloca a minha parte na tua Torá. Quer dizer, reserva uma parte da tua Torá para mim. Isso a gente pede. Né? Tem gente que é visita, tem gente que chega na sinagoga de visita e não tem o lugarzinho dele lá. Não tem uma cadeira, seja com o nome dele, um lugar cavua dele. Não tem. E isso a gente pede. Quando a gente termina uma maseret, a gente não pede, a gente agradece. Modeh ani lefanecha, shesamta chelki betoratecha. Eu não sei nem se eu poderia falar isso, se não tivesse escrito, mas eu vou falar daqui a pouco. Eu te agradeço, Hashem. Não estou pedindo, estou agradecendo. Eu te agradeço, Hashem, que você me reservou uma parte na tua Torá. Eu faço parte. Bem ou mal, eu faço parte. Eu não estou na torcida, eu estou no campo. Eu estou jogando. Eu não estou colocando gasolina no carro. Eu estou, de alguma maneira, dirigindo esse carro. Eu posso, sim, circular num Beit Midrash, numa yeshiva, e não como um doador,
mas como um estudante. E é esse sentimento que eu tenho agora. A minha ambição é a ambição de Torá. Quem me conhece sabe disso. Eu não estou dizendo que eu já estou lá, mas essa é a minha ambição. A minha vontade é poder sentar com Talmidei Hachamim para conversar com eles. E, de novo, não apenas como um doador, mas como um estudante que está aprendendo dele. Faz pouco tempo atrás, veio uma pessoa no meu escritório, e ele veio com uma teudá de Sahar Zevolon, ele veio com um documento de sociedade, que eu pago e ele estuda. E o meu pai, Hashem Yarechet Yamav, ele me perguntou, o que é isso? Eu falei, é um documento e eu estou pagando para ele estudar para mim. O meu pai respondeu na mesma hora, você não tem que pagar para ele estudar para você, você que tem que estudar. Então esse é o meu sentimento de gratidão. E eu sei que talvez algumas pessoas que se perguntam, poxa, mas você já está no mercado financeiro? Tem tanta gente que gostaria de estar no mercado financeiro? E tem até mesmo gente em Yeshivot querendo estar no mercado financeiro? Como você está falando que o teu sonho é, e tua ambição é estudar Torá? E a minha resposta é isso mesmo. E as pessoas que acham que estar no mercado financeiro é mais importante, elas estão erradas. Eu vou citar, sempre se cita quem faz um siyum do Talmud, uma página marcante. São, eu não sei exatamente quantas páginas, mais de 2.000 páginas, talvez 2.700 páginas. Uma página que me marcou. Eu vou citar Maseret Zvachim, Daf Kuf Beit, Amud Beit. Estava sendo discutida uma alahá. Não vem ao caso qual que é a alahá agora. E Rabbi Eliezer, Berabi Shimon, ele falou qual que era a opinião dele. Só que tinha um detalhe. Quando ouviram ele falar, ele não estava lá na yeshiva, ele estava no banheiro. Ele estava literalmente no banheiro, fazendo as necessidades dele. E passaram ali e ouviram ele falar. Alahá. Obviamente que a Gemara pergunta, como é que alguém está falando Dvar Torá no banheiro? Não se pode falar coisa de Torá dentro do banheiro. E a Gemara então responde, Shani Rabbi Eliezer. Rabbi Eliezer é diferente. Porque ele era doente de amor pela Torá. Ele não conseguia ficar sem falar na Torá. E mesmo no banheiro, se ele ficasse sem falar da Torá, para ele isso era uma situação de picuar nefesh, de perigo de vida. Então para ele, ele poderia falar a Torá, mesmo no banheiro. Eu queria então terminar aqui o meu discurso agradecendo primeiro os meus amigos. Eu falei dos Rabanim, eu quero falar dos meus amigos, que realmente eles foram os maiores responsáveis de me colocar nesse caminho, de me colocar nos trilhos. Eu queria agradecer Ribono Shel Olam, Hashem, por tudo, por ter colocado minha parte na Torá dele. Eu queria agradecer especialmente a ele por chegar nesse dia na presença dos meus pais, que estão, Baruch Hashem, com saúde boa. E eu peço para Hashem que eles participem de muitos outros siumim dos seus filhos e seus netos, com muita abundância, que vejam suas sementes, seus filhos, sua descendência, Talmidei Hachamim, e pessoas que fazem o bem e procuram o bem, sempre. Por último, obviamente, eu queria agradecer a minha esposa, Júlia.
E eu queria falar que eu quando eu me casei, talvez o que aconteceu foi um mekartaut, uma venda enganosa para ela. Porque eu não avisei ela, eu nunca tive um acordo com ela, que eu não estaria em casa nenhum dia de manhã, na hora das crianças acordarem, na hora das crianças irem para a escola, as horas mais difíceis do dia. Eu também não avisei ela que nas nossas viagens, no avião, eu estaria sempre levando um livrinho azul, concorrendo com a atenção que eu deveria dar para ela. Então, eu queria agradecer. Eu não sei o quanto é o suficiente, mas eu quero que você saiba que todo o meu estudo é seu estudo. Muito obrigado. Maseret Nidá, nossa última Maseret, ela termina com um Tana de Beliahu. Tana de Beliahu é uma compilação de ensinamentos que o Eliyahu HaNavi ensinou quando ele apareceu para Rabi Hanan. E Maseret Nidá termina com esse dito, que é um dito famoso. E por que termina assim? Primeiro, para terminar o Talmud com alguma coisa positiva e boa, e também para dizer que sobre Talmud Torah, Kolashone Alachot, que a Gemara não termina aqui. A Gemara sim termina aqui, mas o Shas não termina aqui, porque ainda nós temos outras Mishnayot que não tem Gemara, assim como temos vários e vários outros livros. E o próprio Talmud Bavli, a gente estuda ele uma vez, é o sentimento que se tem de se deixar uma obra inacabada, sem os acabamentos. Tana Debe Eliyahu. כל השוני הלכות בכל יום מובטח לו שהוא בין העולם הבא שנאמר הליכות עולם לא אל תקריא הליכות אלא הלכות חדרן הלך תינוקת סליקה לה מסכת נידה חדרן הלך תינוקת סליקה לה מסכת נידה חדרן הלך תינוקת סליקה לה מסכת נידה Hadran alach masechet nida v'adrach v'talmud bavli v'adrach alan datan alach masechet nida v'talmud bavli datach alan latin neshe minach masechet nida latin neshe minan la bealma hadin v'la bealma diati hadran alach masechet nida datach alan datan alach masechet nida datach alan latin neshe minach masechet nida v'talmud bavli v'la תנשא מנן רבי אלמה הדין ורבי אלמה דעתי הדרן הלך מסכת נידה תלמוד בבלי והדרך אלן דעתן הלך מסכת נידה ותלמוד בבלי דעתך אלן לא תנשא מנך מסכת נידה ולא תנשא מנן רבי אלמה הדין ורבי אלמה דעתי היא רצון מלפניך אדוני אלוהינו ולי אבותינו שתהי תורתיך אומנותינו בעולם הזה ותהי עמנו לעולם הבא. חנינה בר פאפה, רמי בר פאפה, נחמן בר פאפה, אחי בר פאפה, אבא ברי בר פאפה, רב רם בר פאפה, רכיש בר פאפה, צורך בר פאפה, דדה בר פאפה, דרו בר פאפה. הערב נא אדוני אלוהינו את דברי תורתיך, מפינו בפיות עמך בית ישראל, ונהיה כולנו אנחנו נצאצאינו, וצאצאי עמך בית ישראל, כולנו יודעי שמך ולומדי תורתיך, מאהבתך כמיני, מצוותיך, כי לעולם היא לי. יהי ליבי תמים בחוקיך למען לא יבוש, לעולם לא אשכח פקודיך, כי בם ראיתן. ברוך אתה אדוני, למדני חוקיך, אמן, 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 סלע ועד. מודים
אנחנו לפניך, אדוני אלוהינו ולא יבותינו, ששמת חלקנו מיושבי בית המדרש, ולא שמת חלקנו מיושבי קרנות, שאנו משכימים והם משכימים. אנו משכימים לידי תורה, והם משכימים לדברים בטלים. אנו עמלים והם עמלים, אנו עמלים מקבלים שכר, והם עמלים והם מקבלים שכר. אנו רצים והם רצים, אנו רצים לחיי העולם הבא, והם רצים לבאר שחת, שנאמר ואתה אלוהים, תורידם לבאר שחת. אנשי דמים ומרמה לא יחצו ימיהם, ואני אבטח בך. יהי רצון מלפניך, אדוני אלוהי, כשם שעזרתני, לסיים מסכת נדדה, ותלמוד בבלי. כן, תעזרני להתחיל מסכתות וספרים אחרים, סיימם ללמוד ולהמיד לשמור ולעשות, ולקיים את כל דברי תלמוד ותורתך באהבה. עוזרו לכל התנאים והמוראים ותלמידי החכמים, יעמוד לי ולזרעי, שלא תמוש התורה מפי ומפי זרעי, זרע וזרעי עד עולם, ותתקיים בי בהתחלכך, תנחה אותך בשוכבך, תשמור עליך, והקיץ אותה היא תשכיחך. כי בירבו ימיך, יוסיפו לך שנות חיים, אורך ימים ומינה ושמאלה, עושר וכבוד. אדוני עוז לעמו ייתן, אדוני יברך את עמו בשלום. התגדל והתגדל שמי רבה, ועל מדי הוא עתיד להתחדתה, ולחייה, מתיה, ולעסקקה, יתכון לחיי עלמה, ולמיודני קרנתה, ירושלים, ולשכללה, היכלה בגבי, ולמעקר, פלחנה, נוכרעה, מנערעה, ולהטבה, פלחנה, דשמיה, תיאטרי וימליך קדושה, בריך ובמלכותי ויקריך, אשמח וקרב, מקרב משיחיך, בחייכון ביומכון ובחיידי כל בית ישראל, בעגלה ובזמן קריב, ואמרו אמן. יהי שמי רבה מברך, לעלם ולעלמי עלמיה יתברך, וישתבח ויתפאר, ויתרומם ויתנשא, ויתהדר ויתעלה ויתהלל, שמי דקדשה בריחו. ואלה, מן כל ברכתה, שירתה, תשבחתה ונחמתה, נאמרן בעלמא ואמרו אמן. על ישראל ועל רבנן ועל תלמידיכון, ועל כל תלמידי תלמידיכון, ועל כל מאמן דעסקקין בהולדת די באתרא הדין, ודי בכל אתר ואתר ואתר, יהי לכון ולכון של המאמר רבה בך, ינא וחזדה ורחמין, וחיה ריחין ומזמני לביכי, ורגקן מנקדדם אבוכון, אבוכון דמישמיה וערה, ואמרו אמן. יש אלמה רבה, אמין שמיה, חיים טובים, עלינו ועל כל ישראל, ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו וברחמיו, ויעשה שלום עלינו ועל כל עמו ישראל, ואמרו אמן.